isso. Vai entrar na boqueta com o Connor e depois não reclama. Oi, coisa mais linda. Nossa, que susto. Nossa senhora, meu Deus, ai, meu coração. Eu Oi. Sei, sempre que você me vê, você fica assim. Né? Nossa, e esse carrão aí? Tô de nave, vem de outro. Tá louco, essa aqui que susto, tá fazendo colocar de legenda. Aqui, tô pelos acessos.